Estás para dois. Estás para um. Bem, vou dormir. Até amanhã. Nem vi a Amanhã. vitória de um gajo, mano. O Bruno nem quer a vitória. Nem quer. Olha, ganhei! Estupidez, é, pá, jogo mesmo, mano! Jogo mesmo, mano! Olha é aqui! O gajo disse: ah, eu não vou conseguir matar o dia, vou matar-me, foda-se! Tá bem, pronto! És mesmo o Deus, mano! Nem precisas de. Não, não precisas de fazer nada, meu!